Maravilhosas, estou atrasada, por isso que só agora falei com vocês. Estou atrasada, Paula da Carol, de abdominal. Então por isso que eu estou correndo igual uma louca aqui dentro do shopping fechado. Tô doidinha para essa loja abrir, meninas, mas nem sinal dela abrir agora por enquanto, olha. Nem sinal. Acabei de chegar da academia, né, e do mercado. Vou fazer ali agora um macarrão rapidinho com legumes. Toda vez que eu tô assim com um pouco de pressa ou que eu tô na correria, eu opto por fazer esse macarrão ou algum prato com macarrão, porque eu acho que é sempre muito prático. Só que o que que acontece? Não vou gravar pra vocês a receita no passo a passo, mas vou mostrar pra vocês ali mais ou menos eu fazendo, vou falar algumas propriedades. Porque esse macarrão não vai ficar do jeito que eu quero estar mostrando para vocês. Igual, vai faltar ali o grão de bico para poder ficar uma refeição completa. Porque eu fui no mercado, aquela hora lá não tinha grão de bico, lá não tinha o azeite de boa qualidade, lá também não tinha cebola roxa. E são tudo assim, ingredientes que eu preciso estar colocando ali. E à tarde, meninas, quero muito limpar o quarto da Maria Eduarda, mas eu vou deixar isso pra semana que vem, porque é os últimos dias de férias dela e eu quero aproveitar um pouquinho mais com ela. Então eu vou levar ela numa praça pra poder andar de patins e também pra poder pegar um pouquinho de sol, né? Uma vez que o sol tá lindo lá fora, então eu vou levar ela pra poder passear um pouquinho. E vocês também. Comprei óleo de coco, suco de uva integral, batata doce, maracujá, berinjela, agrião. Esse agrião vocês não vão ver na notinha, porque eu comprei ele do lado da minha casa. Olha como é que ele tá bonito. Paguei R$1,50. Abobrinha, beterraba, batata baroa ou mandioquinha em algumas regiões. Brócolis, na hora lá do mercado, vocês viram eu apertar, né? Porque ele tem que estar separadinho. Já passei essa dica pra vocês. Se ele estiver todo juntinho na embalagem, é porque ele foi congelado, ele foi descongelado, né? Perdeu a temperatura aí nesse trajeto da indústria até o mercado. Então, não é interessante. É bom você comprar ele todo separadinho, ó. Comprei também fermento e chocolate amargo pra gente fazer o nosso bolo de chocolate. Esse é o valor da compra de hoje. Agora deixa eu correr aqui que já é 10 e pouquinho, meninas. Estou aqui agora, meninas, higienizando o meu agrião. Já passei esse aqui, ó, na água clorada, tá? Já mostrei pra vocês, né, a água sanitária que eu uso. Já mostrei tudo pra vocês. Tô assistindo a Grace, vou dar uma pausa aqui rapidinho. Já tirei o meu macarrão, meninas, já passei uma água pra poder retardar, né, o cozimento. Agora, olha o que que eu gosto de fazer, colocar um pouquinho de azeite pra ele poder não grudar, tá? Eu sempre faço isso pra ele poder não dar aquela grudada, né?
verduras, eu vou falar um pouquinho da propriedade de cada legume que a gente jogou aqui, que foi aonde eu parei no vídeo. A berinjela, por exemplo, ela tem vitaminas do complexo B, que é muito bom para o nosso sistema imunológico. A deficiência dessa vitamina B6, por exemplo, pode gerar transtornos mentais, pode gerar também uma depressão, tá? Hoje em dia tem estudos que relacionam deficiência de vitamina B6 com o surgimento de depressão junto a outros fatores, tá, meninas? Não é só a deficiência de vitamina B6. Ela é muito boa também para concentração. Outra coisa legal também é que aqui tem aquela fibra insolúvel, que é uma fibra que é muito boa para poder diminuir o colesterol. Por isso que dizem, né, que a água de berinjela é bom para diminuir o colesterol. Mas comer a berinjela também, aproveitar todos esses nutrientes, é muito essencial. Outra coisa legal que a gente jogou aqui também é o brócolis. O brócolis hoje já tem estudos relacionando a ingesta de brócolis, tá, na prevenção de câncer de mama e câncer de próstata. Outro alimento que a gente jogou aqui também, muito bacana, foi a abobrinha. A abobrinha eu já falei dos benefícios dela lá no vídeo, né, onde é que a gente fez o arroz com abobrinha. Vou deixar o link dele aqui abaixo para você ver que é muito fácil introduzir esse legume, né, esse vegetal na sua refeição de uma forma bem simples e muito nutritiva. Outra coisa legal que a gente jogou aqui também foi a cenoura, riquíssima em beta-caroteno, bom para óleo, cabelo, unha, previne envelhecimento precoce, né? Previne rugas, então inclui bastante cenoura na alimentação. E outra coisa legal que a gente jogou aqui também foi a cebola branca. Queria muito que fosse a cebola roxa, porque a cebola roxa, meninas, ela tem todos os alimentos roxos, tá? No caso aqui, o que eu vou falar, tá? Que seria a cebola roxa. Vale também pra berinjela, vale também pro repolho roxo. E a cebola roxa, meninas, que eu queria estar utilizando aqui, ela é muito mais docinha, então combina muito mais com o prato aqui, ó. Só que, infelizmente, eu não encontrei. E ela também tem um pouquinho mais de beta-caroteno comparada à branca, que também previne envelhecimento precoce. Então, essa saladinha de legumes aqui, gente, é vida. Eu amo saladinha assim, só que eu evito um pouco fazer quando o Vitor não tá em casa, porque ele ainda não se habituou, tá com gosto do vinagre balsâmico. Maria Eduarda, ela já é mais puxada pro meu lado, né? Porque desde quando eu comecei a mudar o hábito aqui de casa, ela já foi acostumada, né? Eu já fui introduzindo a minha refeição e com ela. Então, Maria Eduarda também ama. Então, vou deixar a nossa saladinha aqui do ladinho, ó. E agora vou temperar o nosso macarrãozinho. Pra fazer o nosso macarrão, eu vou acrescentar aqui na nossa panela também azeite. Bastante azeite, porque ele vai ser um macarrão também com ervas. A única coisa que eu poderia ter acrescentado ali, porque aí eu ia transformar a minha refeição numa refeição completíssima, era o grão de bico, que eu também não encontrei no mercado. Não tá dando muito certo eu ir no mercado assim, logo em cima da hora, não, tá? Vou confessar pra vocês que me decepcionou um pouquinho, mas é por pouco tempo, é só o prazo mesmo, que a Maria Eduarda tá de férias. Minha mãe já arrumou meu pratinho. Tem um montão de legumes aqui. Mamãe já vai botar o meu suquinho. Meninas, ainda tô colocando muito alimento no prato da Maria Eduarda. Eu vou criar o hábito de trazer a refeição pra mesa, pra ela poder arrumar o pratinho dela, porque não é legal, né, ficar jogando comida fora. Vou tomar aqui, ó, um suquinho de uva que contém flavonoides. Já falei pra vocês, né, que é muito bom pra coração. E que ele, assim, industrializado, né, eles elevam a temperatura dele lá a 800 graus, o que intensifica mais ainda as propriedades dele. Olha, a casa tá toda organizada.
organizada, né? Aqui eu já arrumei de manhã. Aqui tá a mochila, ó, que eu levo pra academia. Gente, eu achei essa mochila tão perua, olha. Mas eu tô utilizando ela porque eu quase não utilizava ela, né? É, fora isso, ó, ficou tudo organizado. Minha cozinha também... Ali, meninas, já deixei o carregador pendurado ali, né? Minha cozinha também ficou toda organizada, ó. E o quarto da Maria Eduarda, que era o que eu ia faxinar hoje? Tá tudo assim, meninas, que ela mesma organizou do jeitinho dela, tá bom? Ela tá ali andando, ó, mas ela tá com um pouquinho de vergonha de cair, meninas. Já falei pra ela, sabe, que caía normal. A praça tá bem cheia, que ela falou, então ela tá com vergonha. Já vim dia de semana achando que aqui não ia tá cheio. Mas como é férias aqui, né, das crianças, então é por isso que tá cheio de criança, sim. Mas daqui a pouco ela acostuma, no primeiro tombinho que ela vê que é normal... Ela acaba acostumando. Agora o sol, meninas, tá bem quente, tá um céu assim tão azulzinho, sabe? Tá tão agradável e com aquele ventinho, mas que esse sol ele queima, sabe? A nossa pele. Se a gente fica muito nele por conta do frio, quando vê a gente tá marcado de sol. Essa não é a minha intenção, passei o filtro solar e por isso eu vou ficar aqui, ó, na sombrinha. Deixa a Maria Eduarda ativar lá a vitamina. Ali, ó, com fome de quê que você tava? Sorvete. Diz ela que tava com fome de sorvete, ó. Tá ali tomando sorvete de flocos. E brincou muito, não brincou? Sim. E tava mega cansada, meninas. Meu coração tava batendo aqui, ó. Diz ela que o coração dela tava batendo no queixo. Verdade. Mas é de tanto que brincou. Vocês viram aquilo, gente? Ela subindo, escorregando naquele negócio lá. Quase que a roupa foi pro lixo. Nem sei se aquilo vai limpar. Mesa de café da tarde. Lembra que hoje no cardápio era para ter bolo de chocolate? Então, meninas, minha sogra chegou aqui com esse pudim de coco, que ele tá com uma cara ótima, perfumando aqui em casa. Diz ela que é feito com leite condensado, coco e ovo. Uma delícia, né? Que já tá até perfumando aqui. E aí eu coloquei ele aqui, tá? Pra ele, pra gente poder beliscar, né? Já até beliscou ali um pedacinho. Aí coloquei, ó, pão integral, queijo Minas, melancia e manteiga. E café hoje eu fiz na garrafa, porque eu tenho que abastecer as cápsulas ali, que tá tudo vazia. Eu aproveitei e fiz aqui também, porque a gente senta, conversa, toma café, se serve à vontade. Meninas, depois daquela hora do café, eu vim aqui pro computador, porque o nosso blog já ficou pronto. E eu tava aqui já, sabe, aprendendo a mexer e já fiz até uma postagem. Olha, meninas, a Camila, tá, do blog Camila Pink, acabou de me entregar ele, foi ela que ficou responsável, né, por fazer o meu blog, e ela mandou super bem, eu adorei, achei que ficou a minha cara. Aqui a gente vai ter, ó, receitas, todos os cardápios semanais, né, eu vou passar a colocar aqui, os vídeos do youtuber e outros. E uma das matérias que eu escrevi já para poder inaugurar ele é a respeito desses pelos, né, de roedor que foi encontrado em alimentos. Então eu fui lá na legislação, né, vi lá o que que é permitido e o que que não é, a quantidade... E eu vou confessar para vocês que eu fiquei até um pouco chocada. Por quê? Eu fiquei um pouco chocada, meninas, porque na época que eu estudei, né, não era permitido pela RDC nenhum tipo de pelo de roedor em alimentos. Não era permitido. E eu tava dando uma olhada lá, meninas, é permitido, né, um fragmento do pelo de roedor a cada 100 gramas. Então, assim,
A nojeira perdeu mesmo o limite. Então eu vou deixar o endereço do blog aqui embaixo pra você poder ir lá dar uma olhada nessa matéria, tá? Que eu fiz com muito carinho. E eu vou deixar o link, tá, do nosso blog aqui abaixo pra você poder ir lá, curtir. Vou querer também a participação de vocês, tá? Do que vocês querem ver ali, qual tipo de matéria, o que é que vocês querem que eu falo, tá? Qualquer dúvida. Então, assim, vamos abusar do nosso blog, tá? Porque ele já saiu quentinho do forno. Do mais, meninas, vou encerrar o vídeo por aqui. Muito obrigada pra você que assistiu até aqui. É, não teve, né, tanta novidade assim de faxina, que eu sei que é o que vocês gostam de ver, porque a Maria Eduarda está de férias e eu tô dando preferência pra poder ficar mais com ela. Porque depois que começa aí, né, as aulas, aí a gente tem que parar pra poder estudar, tudo fica muito apertado aqui em casa, né? Aí eu tenho que seguir mesmo à risca todos os meus, né, as minhas funções de mãe, de esposa, de dona de casa, né, e mais, né, as minhas responsabilidades com a academia e outras coisas mais que eu gosto de estar fazendo. Então, muito obrigada por você que assistiu até aqui. Beijos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.